Precisa andar um pouco para poder esquentar o eixo, para poder cantar. Uma pausa. Carrinho bom pra cantar, canta aí. Bonito. Valeu, né? Que não cortou a voz, né? Mas você teve que ir muito pra cima, né? Ou não? Não, não precisa você não. Foi pra descansar. Foi pra descansar um pouco. Ah, tá. O carro é bom pra cantar, né? É que eu coloquei mais peso pra poder esquentar mais logo, mais logo, né? Pra poder cantar mais logo, mas. Legal. Ele é bom pra cantar. Mas como é que é um carro que é bom pra cantar? É a madeira? É a madeira. É a madeira que tá é lá. É a madeira. Igual a gente que faz o eixo de Pereira, certo? Se você cortar do pé da pereira, eles falam que não presta, porque ao ser mais cerne, a madeira é mais dura, ela é mais difícil de cantar. Então tem que ser mais do galho. Tem que ser mais da ponta, certo? Passar mais macio, porque é o pau que roda no pau, então vai gastando, né? Então se ele for muito duro, aí não serve. E é, mas é pereira com pereira que canta, não? É não, é pereira. O chumaço é de leiteira, madeira macia. Ah, é de leiteira, pra mas então não gastar muito o eixo, entendeu? Ah, pra gastar entendi. O chumaço e não gastar muito o eixo. O chumaço tem que trocar logo. Trocar. O chumaço trocar a gente troca logo. Sempre. Troca sempre. É, a leiteira é aquela árvore mesmo que sai aquele leite branco. É, sai um leite. Daquelas folhas meio compridas, assim, é, né? Sempre árvore macia. Árvore macia. É. Legal. Se você colocar uma madeira dura, canta também. Mas só que aí gasta muito eixo, aí logo dá trabalho. Queima o eixo. Queima o eixo. Queima. É. Mas e pra cantar, eu vi que você colocou alguma coisa antes. O que, que você colocou A gente ali? Engraxa, né? Aqui a gente coloca o azeite de mamona. Azeite de mamona. É, porque ele não pode estar seco também. Uh-huh. Certo? Se ele estiver muito seco, aí pega fogo. Mas tem alguma outra coisa que coloca para engraxar, que canta também? Ó, a gente colocava de primeira querosene com carvão. E aí?
Ah, o carrinho já sai cantando já. Já sai cantando. Já sai cantando. Mas um diz que é mais perigoso pegar fogo. É, você tem que andar muito devagarinho para não esquentar muito, porque senão pega fogo. E um dia seco é pior, né? Um dia seco é pior. Legal. Mas muito legal, Paulo Henrique. Sábado que vem, então, isso aí vai estar carregando milho? Vai, nós vamos estar no mutirão de milho. Legal, beleza. E aqui também tem um boizinho também aqui que eu tirando do carro aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ah. Ele deixa a gente andar a cavalo, mais manso que um cavalo. Você que vai montar nele? Eu, meu filho, qualquer um monta. Ah, legal, então vou esperar. Tá? Onde é que você vai tirar ele? Eu vou deixar o carro ali na sombra ali, tirar ali. Aí já vem aqui já. Tá bom, tá jóia. Vamos! Navio! Passa diamante, navio! Vamos! Navio! Vai montar para esse lado? A mansidão de um boi, né? Beleza, a mansão do cavalo, hein? Mercado, hein? Ô, Paulo Henrique, como é que faz pra um boi ficar manso assim? É o jeito de amansar ou é a índole dele já? Esse boi aqui foi mansado desde bezerrinho até andando cavalo. Uhum. Mas só que o manso mesmo, para poder dar cavalo, já nasce de nascença mesmo. Ah, é? É que ele nasceu manso mesmo. É o jeito dele, do boi. Legal. Não é qualquer boi que você mansar desde pequenininho. Não fica. Não serve para andar cavalo. Legal. Entendeu? E você, de nascença. Você não tem medo, Iago? Não. Não? E usa botacela também, não? Tem, eu tenho até o arreinho. O arreio. De colocar nele. Pegar ali pra você ver. É mais largo ou não? Não, é só um bacheiro que a gente usa. Ah, é um bacheiro. É um bacheiro. Ah, é um bacheirão bem... É. De espuma isso aí, não? Isso aqui é de espuma. É. Legal. Oi. Chega mais, ó. Chega mais. Ai, meu. Pode chegar. Aí. Daí amarra embaixo. Aí aqui aperta embaixo. Só que por causa já cresceu um pouco. Ai, não cabe aí mais. Aí tá cabendo, aí tem que arrumar outro negócio aqui pra poder amarrar. Mais comprido, né? Tá legal. Mais comprido, já não pegou. Legal, muito joia. Tá bom. Você quer montar também, não? Monta. Segura aí, filho. Não. Tá. Falei, Paulo Henrique. Aí, ó, pra você ver, esse boi é manso, deixa coçar ele, já dá. Aí, ó, não é qualquer boi. Um boi, você pegar perto do pé, da coisa. É manso, às vezes um cavalo não deixa fazer isso, né? Um cavalo não deixa, um boi deixa. Aí, ó. E que raça que é esse aí, misturado? É mestiço. É. É um boi mestiço. Vai cair. Você vai pular? Vou dar um pulinho. Ó, cuidado com a vida cacetada, hein, meu? Se acontecer. Se acontecer. Ah, não foi. Vamos andar de novo. Não foi da primeira. Ah, mas foi da segunda. É o peso. Aí, ó. Viu? É o peso. É mansidão. Vamos. Mercado. Ah, ele segue a pessoa que tá na frente? Ele segue. Tá acostumado. Tá acostumado a seguir, né? Mercado. Vamos. Oi? É manso, é que o peso tá meio pesado pra ele, né? Tá meio pra trás, ele tá gostando. É.
Tem muito peso, né? É, ele tá pra trás, ele tá acostumado, né? Então. Gostou? Você vai dormir aí? É bom, né? Uhum. Massa. Legal. Parecer, né? Vai! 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 Vai!